E aí, galera, beleza? Eu sou o Ed, mais uma vez quero agradecer a sua presença. E hoje estou num servidor privado chamado Sobreviventes Brasil. E é um serve bacana, não está com lag, tá? Apesar do ping alto, não se engane. Diferentemente dos servidores oficiais, que devido ao ping baixo está com um lag absurdo. E, mano, pode vir aqui, o convite está feito e você não vai se arrepender, certo? E como que vai funcionar o evento aqui? É o Air Pistoleiro, tá? Vai ser um X1 aqui de pistolinha. E eu quero mostrar toda a estrutura que foi feita com bastante dedicação. E, mano, tenho certeza que eu vou tentar ganhar esse evento. Se eu não conseguir, se eu for eliminado antes, vou mostrar pra vocês aí, quem vai ser o campeão, beleza? O pessoal tá batendo um papo ali no VoIP mesmo ali, do jogo. E provavelmente vai entrar o áudio agora à parte. Espero a compreensão de vocês enquanto eu mostro toda a estrutura que foi feita aqui e como que vai funcionar, tá? Bom, aqui tá toda a estrutura. Olha só. Olha que bacana, mano. Então aqui que vai ser o X1, tá? Aqui que você vai vir com a sua pistolinha e tentar ser o vencedor. Então cada dupla vai vir uma vez aqui se enfrentar. O vencedor fica esperando a próxima rodada até ser o último sobrevivente aí. Bem, amigos da Rede Globo! peraí, é pra sair do Discord, Não é pra sair, é pra mutar total no Discord. Ah, é. Deixa eu me mutar aqui então, peraí. Posso mutar aqui então já? Muda aí todo mundo. No agora meu vai, time, hein? Já mutei. Mutei minha vida no chat quando aí, foi. Aí, amigos da Rede Globo! Estamos aqui reunidos. Valendo, hein? Valendo. Já pode? Começou? Vai lá, brilha. E agora? Ele morreu. Ih, quero ver, hein? Tá com medo. Quero ver. Senta, tio. Vamos. Vambora. Dois careca brigando por um peito. Vai precisar de mais munição, hein? É, mas daí é briga de cego, fi. Eu acredito. Vai acabar a munição, hein? Não é nada, é sem bala. É nada, sem bala, pô. Mataram. Tô torcendo pro deficiente visual. Que isso, meu? Opa, pegou um ali na coxa, hein? Pegou. Morre, porra. É o da direita que atira. Que isso? O Nive não morre? Essa daí é uma briga de cego, velho. Nossa, esse bicho ruim de bala, mano. Nada, os caras são bons, pô. Aê! Próximos participantes aí. Bravo e Eti. Ô, Monteiro, pega minhas coisas aqui, ó. Que eu trouxe umas paradas, não dá pra levar. Aqui vai ver, hein? Os próximos vêm até mim. Os próximos. O vencedor fica aí. Bravo e Eti. Vou aproveitar e vou me curar aqui com esse trem do e o perdedor, ninguém liga pra ele. Sem balas. E uma pistola. Tá, vou pegar uma pistola aqui. Sem bala. Usa aí. Perdedor dá uma pernada agora, se quer assistir as próximas. Um pra direita, um pra esquerda. Bora. Caralho, mano. Já que ninguém tá fazendo. Quero ver, agora é adrenalina, cachorro. Agora é brabo contra brabo. Eu vou até mutar aqui já. Atenção. Tá, vou mutar, peraí que vou mutar. Bom, galera, agora é minha vez aqui no evento. Já tá valendo, nem vi o cara, mano. Tá louco? Ih. Vai lá. São bons, os caras são bons, olha lá, jogou na cara. Ó, só no straight. Ih, olha lá, olha lá. Que isso, amigo. Miado. É, tomou no rosto, hein. É uma aranha! Ó, Peter Parker! Ah! Aê, mano! Tá louco, mano! Não deu, galera, não deu. Pô, adrenalina total ali. Vai, filhão! Quero ver! Vai sobreviver! Cadê os caras? Tô vendo ninguém.
Eu quero ver quem vai ser o sobrevivente. Quem será o sobrevivente? O sobrevivente vai sobreviver. Nossa senhora! Oh, oh. Pegou de lado lá, ó. Opa! Caraca, mano. Trivelinha? A primeira coisa que ia fazer era tentar chegar no baú pra pegar uma cura e ia correr. É, mas é complicado. Mas é muito perto, mano. Os caras rushem igual no cuidado aí. Opa! Caraca! Boa! Gostei! Esse aí é sobrevivente mesmo, hein? O sobrevivente sobreviveu, meu. Tá, então beleza. Agora o próximo vai ficar isso. Bala. Thiago isso, Gomes e tristeza. O Farias. Bora, Farias. Bora, velho. Dois, três. Farias tá confiante. Farias tá confiante. Quero ver, Farias. Ronaldinho pela direita. Farias vai representar. Romário pela esquerda. Olha lá, olha lá, olha lá, o Farias. Vixe Maria. O Farias é o careca ou o outro? É o careca. Ele tá agressivo, ó. Tá puto. Tá querendo. Confia, tá com vontade. Esse aí já confia. Os caras já olharam pra careca do outro, né? É. Ali é só pescou tapa naquela careca. Ó, isso. Opa, fatiou e levou. Ei, cara. Fatiou e levou. Caraca, cara. Aí sim, eu vou melhorar aqui, eu vou melhorar ela. Esse cara aqui tava cheirando meu bog aqui. Novo item aí vai ser BSK contra o Brabo. Nossa senhora. Ô, louco, hein? Pô, dá mais uma munição aí, Pablo. Fúrias de Titãs. Eu também preciso. Batalha de Beyblades. Ó, vou jogar a munição. E vou jogar uma cal. Uma bermuda aí pra quem tá precisando aí, ó. Tá sendo bermuda. O que mais? Precisa uma arma, né? Não, arma já tem. Só. Ah, então beleza. Ah, tá pro meu lado. Não, vai fora, vai pro outro lado, meu filho. Cara, aí. Viaja ele não, velho. Tá, peraí, vamos botar aqui. Mutem aí. Peraí, pô. Dois, três. Quero ver, hein? Estreifando, caralho. Ó, os caras tão e aí, vocês vão trocar tiro ou tá dançando? Bora. Eles são na cautela, né? Os caras têm medo de perder a vida. Isso Fallen, meu. Vamos lá. Fallen tá baludo, né? O IBR tá ganhando. Eu acho que o Davi tá com medo de perder a roupinha dele, ó. Tomou. Opa. Ih, tá de costas. Ah, não soube usar esperteza, mano. Brabo. Dale. Ê, brabo, é. Foi labalita, hein? Labalita. Cara, pegou. Tá da hora. Vem o próximo. Pegou na titela. Calma aí, minutinho. Não era tão grande. Sobrevivente, X e Farias. Eu acho que... Um, dois, três. Caralho. Vai, meu aprendiz. Cantadeira de Akau hoje. É, ai, sobrevivente. Bora, quero ver sangue. É o cara sobrevivente. Mete bala nele. Não, mete bala nele. Bora, Farias. Tomei um. Vai, sobrevivente. Farias. Vai, sobrevivente! Vai, Farias! Vai, sobrevivente! Vai, Farias, porra! Sobrevivente é o caralho! Vai, sobrevivente! Vai, Farias! Sobrevivente! Os caras sentiu a pressão, tá nervoso. Essa treta tá boa! Vai, sobrevivente! Fatiou. Tomou. Atira com essa pistola de chumbinho aí na cara dele. Boa! Isso! Farinha já era. Ficou com a dívida. Moeu a farinha. Fez farofa da farinha. Moeu o trigo e fez farinha. Farias não faz mais. Vai lá, sobrevivente. Acaba com ele, hein. Acaba com ele, hein. Mano, representa aquela... Tá ligado? A SVD tá esperando, hein. Fala só, hein. O Ed dá uma motivação ali, ó, viu? Tá ligado, né, cachorro? Um, dois, três. Bora lá. Vai, garoto. Ih, final, é tropa.
Ué, cadê o outro? Cadê o outro? Tá aqui, tá escondidinho, tá escondidinho aqui. Já tremeu, já tremeu. Tremeu, tá em choque. Vai, sobrevivente! Adrenalina. Correu. Os caras jogam bem, cara. Ele não perdeu a roupinha dele ainda, esse daí tá com sorte. Quero ver, hein. Boa, estrategia, lá a estrategia. Bora lá, vai ter surpresa no segundo lugar. Estratégia. Um caixão pra enterrar. Estratégia? Vai ter um renascimento aleatório. Bora lá, bora lá, garoto. Final tá lindo, hein. Eu acredito. Quero ver, vamos lá, Monteiro. Vai, Monteiro. Já perdi. Vai, Monteiro. BSK vai perder. BSK é o terror. Aê! BSK é o terror. É o Chilton.